Olá, tudo bem com vocês? Por aqui anda muito frio, mas nós estamos aquecidas para fazer mais esse programa respondendo aquilo que nos tem chegado. Antes, porém, eu gostaria de retomar aquilo que eu falei na semana passada sobre a noite de lançamento do meu livro, que acontecerá no dia 13 de setembro. Devo dizer que trocou o lugar em função de necessidades, de acordo com a editora. Era na Livraria Cultura do Shopping Iguatemi, agora será na Livraria Cultura do Shopping Bourbon, no dia 13 de setembro, às 19 horas. Então, se puderem estar lá, eu os aguardo. Agora vamos entrar numa pergunta muito interessante, que aliás, ela diz respeito ao movimento do público masculino adulto, né? Ela tem, de alguma maneira, uma recorrência nos consultórios de psicologia ou mesmo em rodas onde os homens comentam suas vidas com suas parceiras, né? Então, uma dessas pessoas me enviou a seguinte pergunta. Ouçam. Doutora, boa noite. Sou de São Paulo, capital, tenho 39 anos, sou casado há 8 anos e prefiro não me identificar. Tenho acompanhado o seu programa e hoje o considero como uma importante ferramenta para mim enquanto pai. A senhora realmente tem me ajudado muito nessa função. Fiquei feliz quando a senhora disse recentemente que poderia responder perguntas do universo adulto e então tomei coragem para lhe escrever. Eu levo uma vida boa com a minha esposa, somos companheiros, nos apoiamos um ao outro e na maior parte do tempo nos damos bem. Uma coisa, no entanto, me incomoda bastante: o sexo. Ou melhor, a frequência do sexo. Quando nos casamos, tínhamos uma vida sexual bastante ativa. Minha esposa e eu nos procurávamos mutuamente. Ela preparava surpresas para mim e eu me considerava um homem feliz e sexualmente satisfeito. Há 6 anos, quando decidimos engravidar, tivemos a época mais ativa sexualmente de nossas vidas. Minha esposa me procurava praticamente todos os dias. Quando ela engravidou, no entanto, o cenário mudou e durante a gravidez quase não fizemos sexo. Mas isso, de certa forma, eu já esperava. Ao terminar o período de resguardo, nossa vida voltou ao normal, ou pelo menos como era, pouco antes da decisão de engravidar. Quando meu filho desmamou completamente, com 1 ano de idade, minha esposa mudou radicalmente e de lá para cá as coisas pioraram muito. Hoje ela não tem mais tempo para mim, está sempre cansada, com dor de cabeça ou com sono. Fazemos sexo no máximo 2 vezes por mês e eu sempre tenho que tomar a iniciativa e insistir muito. Já passamos mais de 45 dias seguidos sem ter relação sexual. Quando fazemos, muitas vezes tem que ser de luz apagada e ela sequer tira toda a roupa. Também não aceita mudar de posição. Na minha opinião, isso não é normal para 2 pessoas que são na faixa de 30 a 40 anos, como é o nosso caso. Fico imaginando como será quando tivermos 50 ou 60 e isso me preocupa. Sempre que tento conversar com ela a respeito, acabamos discutindo. Ela diz que só penso em sexo. Eu gostaria da sua ajuda. Nossa, quantos dados você nos envia, né? Quanta coisa vocês estão vivendo e quantas dificuldades estão sendo passadas na cabeça de ambos, que faz com que vocês, ao invés de se aproximarem, fiquem mais afastados. De fato, a chegada de um filho na vida de um casal muda muito toda a rotina, toda a dinâmica. E a condição sexual desse casal é uma das primeiras a serem despontadas com essas mudanças. Por quê? Porque cronologicamente, temporalmente, fisicamente, psicologicamente, tudo isso tem uma grande recebe uma grande avalanche pelas circunstâncias vividas nessa nova dinâmica. Considerando que a chegada de um filho, sobretudo quando ele ainda é bebê ou uma criança pequena, vai requerendo, sobretudo da mãe, muito esforço. E o cansaço e o desgaste físico vão de fato pesando muito nela, que nos primeiros anos prioriza a subsistência, os cuidados, o acolhimento, a proteção ao filho de um modo muito intenso. De modo que o marido, muitas vezes,
pode se tornar insensível, pode se tornar impaciente, intolerante, se sentindo trocado por este filho. Como se ele ficasse minimizado na relação, né, ele, marido, homem, adulto, e fosse entendendo que esse filho chegou para desbancá-lo. À medida em que não há, ou há de uma maneira pouco expressiva, pouco contundente, esclarecedora, um diálogo onde as questões de um e as questões de outro são postas, para que haja aí, nesse momento, uma compreensão do que acontece com um e do que acontece com o outro, o casamento quase sempre fica fadado ao fracasso. Mas veja bem, a prolactina é o hormônio que produz o leite materno. E essa produção interfere na produção da testosterona na mulher, que é o hormônio responsável pelo apetite sexual. Então veja, enquanto a mulher amamenta e até um pouco depois desse período, a prolactina ainda está no auge no organismo dela, de modo que a testosterona não vai tendo a facilitação dessa produção e, consequentemente, o apetite sexual, neste momento, está minimizado, né? Então, essa compreensão orgânica do que acontece no corpo feminino precisa ser feita para que esse esclarecimento possa ser apaziguador desse sentimento que eu vou chamar de rejeição, que o homem pode estar sentindo. Então, ela pode ficar um pouco depressiva, autoestima baixa porque ela está com o corpo modificado, geralmente ganhou muito peso e não necessariamente perdeu como gostaria, as formas físicas estão alteradas, né? O cansaço propriamente dito, há todo um rever da sua condição profissional por conta de agora ter uma nova condição de ser mulher, onde a maternidade e a profissão podem entrar em conflito. Então tudo isso são circunstâncias que vão teoricamente afastando esse casal no que diz respeito à relação sexual propriamente dita. Mas também cabe aqui poder falar que o ato sexual em si não diz necessariamente a condição da penetração, né? Não é necessariamente um pênis que é introduzido numa vagina que vai caracterizar aí uma aproximação do casal e uma relação sexual completa, pronta. Na verdade, o enamoramento pode vir através de outras situações onde este homem, este marido, você, né, que nos escreveu, poderá estar se aproximando dela, né? Tomar banho juntos, né? Alguns toques leves durante o dia, alguma carícia, alguma mensagem, alguma condição onde haja uma aproximação e o resgate dessa aproximação, que deverá se tornar efetiva, né, logo mais à noite, amanhã, enfim, vai se dando. Mas a sensibilidade, por quê? Porque a sensibilidade vai sendo colocada no meio de vocês dois. E essa mulher começa a perceber que a vida volta a existir para além dos cuidados ao filho. E ele começa a perceber que ele é importante, ele é interessante sim, só está minimizado neste momento, em que ela ainda não está voltada para a condição sexual propriamente dita, e sim voltada aos cuidados com a criança, né? Então vamos poder entender esse momento, esse movimento, para as coisas ficarem mais leves, mais suaves, porque o sexo propriamente dito é muito interessante. Faz muito bem para o ego, para a pele, para o humor, para a vivência cotidiana. Então, se essa reaproximação vai se dando através dessas outras estratégias, deixar a criança na casa da avó, da tia, da madrinha, com uma babá, por algumas horas, por uma noite, para que vocês relembrem o furor do início, né? Onde tudo vira um grande glamour, onde não tem hora, onde não tem local, né? Então tudo isso vai se modificando. Você disse que quando há, né, após muita insistência sua, é de lâmpada apagada, ela não tira toda a roupa, então veja como as coisas batem, né? A autoestima está baixa, porque ela pode estar se sentindo gorda, feia, desinteressante como mulher. E daí não é que ela está ali rejeitando, ela não está se bancando, né? Para entender novamente aquela condição glamourosa,
aquela libido tão intensa, tão efetiva, sem hora, sem local, no chão da cozinha, à luz do dia, sem interferências. O que, aliás, com uma criança, o sexo também se torna interrompido. Interrompido pelo choro, interrompido pela batida na porta quando a criança é maior, interrompido pela preocupação dela poder estar ouvindo algum ruído, não é? Enfim, são N situações que estão interferindo nessa condição onde o encontro poderia ser tão gostoso quanto antes, mas não é, pelo menos enquanto essas preocupações, essas condições de interferências acontecerem no contexto dessa dinâmica familiar de vida sexual com filhos. Então, é preciso tirar o pijama da amamentação. É preciso colocar algo novo, uma peça nova, um clima novo, algo que faça vocês recordarem, né, o momento de vocês para além do filho. Né, para que de alguma maneira esse casamento, essa união, essa entrega seja resgatada. Então tira o pijama da amamentação. Uma outra coisa que também é preciso observar é se esse efeito, essa baixa de libido da mulher é tão prolongada a ponto de poder ser um distúrbio hormonal acontecido após o parto. Isso também acontece em algumas mulheres, né? E nesse caso é preciso ir ao ginecologista para fazer um levantamento a esse respeito, fazer exames e verificar se isso de fato está acontecendo ou não. Se estiver acontecendo, há tratamento, de modo que é possível voltar a uma vida sexual ativa, com qualidade e com o glamour que existia antes, ou quase isso. Isso também é possível. Como eu tinha dito, a mulher demora de 1 a 2 anos para voltar à sua atividade sexual normal, de modo que se já passou esse período, 1, 2 ou um pouco mais de tempo do nascimento do seu filho, observe, converse com ela, vão juntos ao médico para ter esse entendimento de um jeito mais esclarecedor, porque não necessariamente diz respeito a uma repulsa a você. E outra, uma coisa é a condição física, outra coisa é a condição emocional. O aleitamento é algo muito importante e é muito feminino. Então, poder oferecer este seio, este peito, esta mama, né? Ou então, num outro contexto, este atributo da sexualidade feminina, que os homens gostam muito, faz com que a mulher tenha que repensar a função que esse peito estava tendo até então. Até então era alimentar o seu filho e agora é dar prazer e receber prazer. Então esse conjunto de situações precisam estarem casadas, coerentes aqui na cabeça dessa mulher, para que essa condição, maternidade e vida sexual, possa ter um acoplamento de um modo interessante. Para você que nos escreveu, né, nos relatando as suas preocupações em torno da vida sexual com a sua esposa, eu diria que mantenha calma, converse com ela, seja sensível, observe bem o ambiente, o contexto em que vocês estão vivendo. Quando ela diz para você, você só pensa em sexo, é essa visão que ela está tendo pela procura que você tem feito, que tem cara de cobrança. Então veja, sensibilidade é tudo, né? E como vocês formam um casal interessante, importante, que se merecem, vale a pena investir nessa condição sensível que nós falamos aqui, na resposta que eu pretendi lhe dar. Espero ter ajudado. Se de todo não foi suficiente, vá ao médico com ela, né? Ou procure um psicólogo, uma psicóloga, porque nesse momento o que a gente não pode perder é o quanto vocês se gostam e o quanto vale a pena investir nessa condição sem ficar misturado na raiva tão somente. Então, espero ter atendido os seus anseios de alguma forma. Muito obrigada por sua pergunta. Aliás, me voltando para todos que nos ouvem, no programa da próxima semana, nós vamos entrar com um quadro novo aqui no Saia da Fogueira com Joana Dark Sakai. O quadro chama-se Saia da Fogueira Entrevista. E a finalidade desse quadro é poder atender, é poder conversar com pessoas do ramo da educação, né, que têm em suas funções
a psicologia, atuando no dia a dia com as crianças, com os adolescentes. Então, na semana que vem, nós vamos entrevistar uma diretora proprietária de uma escola, que nesse caso vai ser da educação infantil. Aguardo vocês lá, não percam. Obrigada e não se esqueçam de se inscrever no canal.